minha rima é de lagrimar, lástima e alegria, última paisagem do sol, do fim do dia. Minha pena é de lacerar, em espera e agonia, a minha coragem que é só o que em mim havia. Tantas foram as horas que eu nem sei de cor, meu coração perdeu a cor, perdi o chão, e a distração fez desbotar a poesia. Dará, darei, araiá. Respiro pó e as cinzas frias, minha oração, melancolia. Reparo em ti e o teu olhar, no meu olhar é nostalgia. Dare ara raria, dare ara raria. Minha rima é de lagrimar, lástima e alegria, última paisagem do sol, do fim do dia. Minha pena é de lacerar, em espera e agonia, a minha coragem que é só o que em mim havia. Tantas foram as horas que eu nem sei de cor, meu coração perdeu a cor, perdi o chão, e a distração fez desbotar a poesia. Darei arará, respiro pó e as cinzas frias, minha oração, melancolia. Reparo em ti e o teu olhar, no meu olhar é nostalgia. Dare ara raria, dare ara raria, ara lá. Boa tarde para você que tá ligado na PUC TV. Seja bem-vindo ao Espaço Cult, um trabalho que reúne ritmos diferentes e traz a origem melódica, harmônica e rítmica da música popular brasileira. 10 canções inéditas resumem as atividades profissionais de muitos anos de trabalho. O músico, produtor musical e compositor Marcos Brassini veio contar pra gente sobre o CD Noturno, lançado esse ano. Bem-vindo ao Cult, Marcos. Obrigado, é um prazer estar aqui. Fica à vontade no nosso espaço. Eu agradeço. De onde veio o nome Noturno desse seu novo CD? O Noturno, para mim, ele está associado às antigas formas de serenatas e divertimentos. E é também um nome muito conhecido de uma forma musical clássica, os noturnos. É muito comum a gente ouvir falar das noturnos de Chopin, por exemplo. E para mim remete a uma certa liberdade também poética do fazer musical. Por isso que eu escolhi também o nome para o álbum, para o disco. E essa música que você acabou de tocar para a gente, Última Paisagem, ela se divide em dois momentos, né? Quais são esses momentos? Sim, no disco,
a gente pôde realizar ela em dois momentos. E como ela foi composta por duas pessoas, na verdade eu tenho a parceria do Luiz Gabriel Lopes, que é conhecido pelo seu grupo Graviola. É um compositor e cantor que eu admiro muito e tive a felicidade de dividir essa canção com ele. E não só para mostrar essas duas personalidades, assim, a minha interpretação e a dele, primeiro momento eu interpreto, no segundo ele interpreta, mas a gente também mostrou duas possibilidades de arranjo e que dão duas caras para a música. Na primeira, a gente priorizou as cordas. Parece um pouco mais com uma música barroca, a gente tinha uma imagem de um recitativo barroco, sem o acompanhamento do violão, que é como a música surgiu. E na segunda parte, a música parece que abre um pouco mais, fica um pouco mais ensolarada, com flauta, com violão, que é uma instrumentação um pouco mais da música brasileira, do choro, do choro-canção. E a gente, em vez de mostrar essa cara já logo de início, a gente lidou um pouco com esse suspense, com essa expectativa, até desembocar nessa cara mais brasileira que o Luiz interpreta. O disco, no geral, tem muitos instrumentos, né? Como é que foi essa composição de instrumentos? Quantos? Quais? Sim, é um disco muito variado, né? Os estilos são muito variados, e o disco também, assim como eu falei dessa música que se divide em dois momentos, eu entendo que o disco também tem duas caras. Tem uma primeira metade em que as formas são mais livres, as formas musicais e os gêneros são um pouco mais, menos comuns, mais experimentais, um pouco mais abertos, e um segundo momento mais brasileiro, um pouco mais dedicado à música brasileira, ao samba, por exemplo. E dentro dessa variedade de estilos e de propostas, um jeito de fazer com que o disco tivesse uma unidade foi estabelecer nos arranjos o quarteto de cordas. Ele está presente praticamente no disco inteiro e é uma das marcas do disco. E foi um jeito de estabelecer uma unidade dentro dessa multiplicidade de linguagens e de instrumentos também. Em outras músicas a gente pode... Vai colocando outros, né? Sim, tem a coisa do rock, tem baixo, bateria, guitarra elétrica e outras partes, piano, flauta, violão, a coisa um pouco mais da música brasileira. O disco traz uma mistura, assim, né? De diversos estilos, então. Sim, e esses estilos acabam possibilitando usar instrumentos diferentes, então... Cada música pedia o seu tratamento personalizado. E as cordas atravessaram o disco inteiro, podendo jogar nessas possibilidades todas. E o Noturno também foi seu primeiro disco solo. Isso é importante na carreira de um músico? Não só importante, como vital, né? E inevitável também. São várias as possibilidades de se trabalhar com música, como com a produção musical, de trabalhar com outros artistas, de colaborar com outros artistas, trabalhar como arranjador, que foi o meu caso também em alguns momentos, e poder fazer o meu disco é um momento realmente muito especial e inevitável. Assim, acredito que eu não poderia fazer nada diferente nesse momento, a não ser me dedicar a esse repertório. E no disco também são várias visões, né, que são colocadas nesse disco. Você fez algumas parcerias para a montagem do disco. Quais foram as parcerias e a importância delas no disco? Uhum. Eu vejo o Noturno, apesar de ser acreditado como o meu primeiro disco solo, eu vejo como um disco de parcerias. Não só na composição das músicas, que eu tenho vários parceiros, realmente são parceiros diferentes. Antônio Gomes Neto, que para quem eu produzi um disco anterior, um compositor que eu admiro muito, e com quem aprendi isso de compor. Ele é meu pai, na verdade, e foi dele que eu tive a oportunidade de ter essa relação, que eu aprendi. Ele também sempre compôs? Sim, assim... E sempre escreveu e sempre compôs
E... O talento é de família, então. Bem. E foi uma coisa que eu aprendi com ele. É, foi o primeiro cantautor que eu conheci. E depois vim a trabalhar com ele num disco que eu produzi, dirigi, fiz os arranjos para as canções dele. E a gente continuou colaborando. A gente compôs muitas das músicas do Noturno, são em parcerias com ele, são parcerias com ele. E também Luiz Gabriel Lopes, da Última Paisagem que a gente fez, Vitor Santana, Flávio Henrique, Brisa Marques, Pedro Brassini, Murilo Antunes e também a parceria com Rafael Martini, que foi quem produziu o disco comigo, com quem concebi os arranjos. Ele assinou praticamente todos os arranjos e foi uma das parcerias que eu considero também definitivas para que o Noturno tivesse essa cara. Então, não só na composição das músicas, mas na produção e nos arranjos junto comigo, foi além da parceria dos músicos, né? Cada colaboração, cada parceria é de grande importância para que o Noturno tivesse essa cara. Vamos dar uma pausinha no nosso papo. Hoje quem está no CULT é Marcos Brassini. No próximo bloco a gente volta com mais bate-papo. Não saia daí, até já!